pessoal, mais uma vez com vocês aqui no meu canal, Aprendendo com a Déia. Hoje nós vamos passar uma receita para vocês de bolo Romeu e Julieta, feito na batedeira, tá? Que aí no canal já tem receitas feitas no liquidificador, essa é na batedeira. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber notificações quando eu gravo novos vídeos. E não esquece de sempre deixar seu like aí se você gostou da receita, se você fez. Quando você fizer também, pode deixar aí nos comentários se você fez, se você acertou ou não. Mas assiste o vídeo inteirinho para não ficar com dúvidas, beleza? Eu vou falar a receita para vocês aqui, passar os ingredientes passo a passo. Mas na descrição do vídeo vai estar a medida certinho dos ingredientes que eu usei. Eu usei aqui como medida esse copo aqui, ó. É um copo de requeijão. Ele mede 220 ml, tá? Então, na descrição eu já vou deixar isso, que esse copo é um copo de 220 ml, para quem não tem balança para poder estar pesando as coisas aí, tá? Então, a gente vai precisar da batedeira, né? Igual eu falei, vou até uma borboletinha passeando aqui na minha cozinha, tá? A gente vai precisar da batedeira, 4 ovos, 1 copo de óleo, 2 copos de açúcar, 3 copos de farinha de trigo de boa qualidade, 40 gramas de queijo ralado, que a gente vai pôr na massa, 1 copo de leite, 1 colher de fermento em pó e a goiabada cortada em cubinho. Daí a goiabada vocês colocam o tanto que vocês preferirem. Aqui eu piquei, eu não, né? O Alex picou um pedacinho de 300 gramas de goiabada, mas vocês podem colocar tanto que vocês preferirem, tá? Queijo também. É, o queijo aqui é um pacotinho de 40 gramas, só que o queijo sempre já tem cheiro forte, tá? Então, acho que 40 gramas já vai ficar bom, não vai ficar forte. Então, vai que fica um bolo cheirando chulé. Então, vamos colocar aqui na batedeira primeiro os 4 ovos inteiros, em temperatura ambiente, tá? Vou pôr o óleo. Lembrando que o meu forno já tá ali ligado, já pré-aquecendo. E o açúcar. Então, eu vou pôr esse aqui bater primeiro. Daí, depois eu vou colocando os outros ingredientes. Por montada, com farinha e óleo. Não, tem que ser o contrário. Óleo e farinha, mas vai dar a mesma coisa. Então, eu vou pôr isso aqui, eu vou ligar aqui minha batedeira. Espirrando em mim. Ai, gente, eu não vou poder gravar o vídeo mais porque tá espirrando o Alex. Vai espirrar na câmera. É um pouquinho mais pra trás.
olhar como é que tá a massa pra mim acrescentar o fermento, tá bom? Toda vez que for uma bagunça, farinha. Ah, no dia que alguém inventar uma máquina que não deixa fazer bagunça na hora de colocar a farinha, o cara tá de parabéns, vai ganhar muito dinheiro, porque não existe uma máquina que não faz bagunça quando coloca farinha. Essa ainda faz menos, o cara tem a tampa. Imagina se fosse daquelas antigas, não tinha tampa. É, mas ela vaza aqui em volta, mesma coisa. Então, mãe, imagina as antigas que não tinha tampa. Não colocar a farinha de uma vez, daí pesa a massa. Vai colocando aos poucos, a tendência é vazar. Agora, gente, eu vou colocar o fermento aqui e vou ligar ela um pouquinho, tá? Só pra ela dar uma mexida. Daí a gente já vai tirar ela daqui. O fermento, gente, não pode bater muito, que estraga também. Vídeos aí, o pessoal. Ó, gente, eu bati a massa. Agora eu só vou falar, vou dar uma mexida aqui, mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. O pessoal tá sempre me perguntando a marca da minha batedeira, marca do meu cilindro. Eu não vou ficar falando em vídeo a marca das coisas que eu tô usando, porque nenhum deles me patrocina, tá? Então, daí, pra vocês conseguirem ver a marca, vocês pausam o vídeo aí na hora que aparecer a imagem das coisas que eu tô mostrando e vocês vão conseguir ver. Porque eu não vou ficar falando pra ninguém, porque ninguém quer me patrocinar, eu que tenho que fazer minhas coisas, então também não vou fazer propaganda pra eles de graça, não. Ó como é que a massa fica bem bonita, tá? Agora eu vou pôr a massa nessa forma e daí vou colocar a goiabada. Você agradecer a pessoa que te ajudou? Não só, você não precisa falar nome, só agradece. É, gente, essa receita aqui, eu acho que mais uns 5 vídeos, tô tendo um patrocínio de uma seguidora minha, tá? Ela não tem empresa, ela não tem marca, nada. Ela é uma seguidora do meu canal que começou a fazer o fermento e gostou do jeito que eu ensinei ela. E como eu sempre falo pra vocês... Deixa eu só parar um pouquinho. Aqui é a goiabada, o Alex picou em cubinho e eu passei um pouquinho de farinha, tá? Você tem que esparramar aqui em cima do bolo. Como sempre eu falo que eu não tenho patrocínio, eu que tenho que comprar as coisas, fazer minhas receitas, ela me deu uma ajuda esse mês em dinheiro para comprar ingrediente para gravar o vídeo, tá? Eu comprei os ingredientes, mandei foto para ela, tudinho, até mostrei no grupo lá para as meninas e perguntei se ela queria que eu... Se eu podia gravar, né, um vídeo e falasse o nome dela, ela falou que não, que ela não queria que falasse o nome dela, mas ela sabe que é ela, então eu tô agradecendo aqui de coração pela ajuda que me deu aí, e tipo assim, ela tá patrocinando algumas receitas, porque eu comprei vários ingredientes para fazer várias receitas diferentes. Eu acho que vai dar uns 5, 6 vídeos as coisas que eu comprei com o dinheiro que ela... ajudou. Então, essas receitas aqui tá tendo patrocínio de uma seguidora minha, tá? Não é dona de empresa de farinha de trigo, de nada disso. É uma pessoa que eu ajudei a fazer o fermento e ela agora tá me ajudando. Então, Deus te dê em dobro tudo isso e que você possa sempre estar fazendo seus pães, bolo e sempre estar aí me acompanhando também. E quem quiser ajudar igual essa pessoa ajudou, será muito bem-vindo. Tá? É só entrar em contato comigo que daí a gente combina. Ela depositou uma quantidade em dinheiro e eu comprei tudinho e ingredientes para fazer vídeos. Os ingredientes tá tudo aqui separado, já tem minha lista de novos vídeos que eu vou estar fazendo para postar no canal. Então foi muito bem-vindo mesmo. Já que as marcas não querem me patrocinar, eu consegui uma pessoa que me ajudou. E ela disse que sempre que ela puder, ela vai ajudar. E aí é o mesmo, o máximo que a gente puder ajudar ela também, a Andrea tá disponível aqui. É. Eu, até eu, que não sou muito mestre cuca, tô aqui para ajudar também. Mas sempre, pessoal, tem que assistir os vídeos inteiros. Tem gente que não tá nem assistindo meus vídeos lá do pão, do fermento,
Já pega meu WhatsApp, já vai lá perguntar. Ah, mas como que eu faço fermento? Ah, mas como que eu coloco na geladeira? Ah, mas como que isso? Como que aquilo? Aí, na hora que a pessoa faz a pergunta, você já sabe que a pessoa nem assistiu, porque eu tento tirar o máximo de dúvida possível nos vídeos que eu fiz. Fiz as playlists, quando a pessoa me pede, eu mando as playlists. Então, tá, tem gente que não tá assistindo, já quer entrar lá no WhatsApp e já que eu quero, ah, me passa a receita, eu não passo receita no WhatsApp. Se a pessoa tiver dúvida de coisa que eu não falei no vídeo, eu vou responder. Mas se for coisas que eu falo no vídeo, eu mando o vídeo pra pessoa assistir, que eu sei que naquele vídeo eu falei, tá? Porque é assim que vocês me ajudam, assistindo meus vídeos. Eu faço os vídeos e vocês assistem para me ajudar, porque eu não tenho patrocínio. Daí se vocês não poderem assistir os vídeos para me ajudar, eu não vou poder continuar com o canal. Então, é o básico, gente. Uma mão, já tinha acreditado, uma mão lava a outra e as duas lavam o pé. Então a gente tem que ajudar um outro. Porque tem gente que vai falar assim: "Ah, mas o YouTube tá te pagando para fazer esses vídeos". Paga, gente, mas não é nossa, que monte de dinheiro, não, tá? É quanto que dá, Alex, por visualização, pro pessoal pelo menos ter. É em média de 0,01 centavo por visualização assistida com a propaganda. Se você não assistir a propaganda, você automaticamente já não ajudou em nada. E tem vídeo meu aí que tem muito mais de 10 minutos. E qual é a porcentagem de tempo? 6 minutos de visualização de vídeo. Tem vídeo que a gente tem de 20 minutos que a pessoa não assiste mais do que 5 minutos. Aí depois vem perguntar pra ela no WhatsApp. Acha? É. Não é correto isso, gente. Se tem um vídeo pra esclarecer, então o WhatsApp não é pra esclarecer as dúvidas que tá lá no vídeo. Dicas, que já tá lá. A gente tá pegando, gente. O pessoal fala assim, ah, mas você não aceita crítica. A gente passa dica, a gente recebe crítica, recebe elogio, recebe tudo. As críticas, quando o pessoal falaram pra mim no começo, ah, mas tá ficando música alta, a gente tirou as músicas altas, quando eu falo agora não tem música, fica só a receita. Tem uns vídeos meus antigos que eu tô querendo trocar, fazer vídeo novo e colocar, porque ficou com música na hora que eu tô falando e o pessoal tem reclamado muito. Então esses vídeos, futuramente eu vou estar trocando, mas isso vai aos poucos. E deixa eu pôr meu bolo no forno. Ó, agora eu vou levar o bolo pra assar. Assim que ele tiver assado, eu volto mostrando pra vocês como que vai ficar essa delícia desse bolo. Ai, pra quem ama queijo com goiabada, gente, pode fazer, que esse eu garanto. Gente, ó, o bolo já assou, ele demorou 45 minutos, eu não sei o que aconteceu com o meu bolo hoje, que ele abaixou aqui o meio, tá? Quando vocês, se vocês quiserem, pra não ter perigo de abaixar, vocês podem estar colocando uma colher rasa de maisena, amido de milho. Quando ele abaixa assim também, porque ele ficou muito fofo. É, ele tinha crescido, tava tão bonita a parte de cima, ele abaixou. Quando ele fica muito fofo assim, ele abafa. Nossa, fofo é fofo, tá quebrando. A goiabada desceu tudo. Nossa, a goiabada foi parar tudo lá no fundo. Ah, tem que comer assim, ó. Nossa, como é que pode ter parado tudo lá no fundo a goiabada? Não, outra vez eu fiz, não parou assim no fundo. Acho que ele tava com pouca farinha, né? Quando coloca mais farinha não afunda tanto. Gente, mas olha que bonito que fica a massa. Tá super fofinho o bolo. Ó, que o fundo ficou pura goiabada, o fundo do bolo. Nossa, que tentação. Muito bom, gente. O sabor com essa quantidade de queijo ralado ficou perfeito. Então, se vocês põem um queijo ralado de sabor forte, vocês podem estar usando só as 40 gramas, que já vai ficar muito bom. E se alguém quiser passar uma cobertura por cima com aquela goiabada mole, pode passar também. Olha, gente, ó. Vocês acham que tá fofinho o bolo? Ah, eu espero que vocês tenham gostado aí desse bolo. Passam aí, deixa no comentário o que vocês achou. E se precisar de alguma ajuda, só chamar. Meu WhatsApp tá sempre na descrição do vídeo. Tchau, tchau!